É o término feliz de uma longa caminhada trilhada pelos formandos do Centro de Formação Profissional da Fundação para o Desenvolvimento da Comunidade. Trata-se de 147 jovens graduados nesta quarta-feira, que estão dotados de conhecimento em diversas áreas do saber, prontos para responder aos desafios do mercado do emprego e até mesmo criar o autoemprego. O administrador delegado da FDC, Diogo Milagre, deixa para os jovens graduados o desafio de fazer valer o conhecimento e o saber fazer adquirido em prol do desenvolvimento do distrito e do país. Graduamos hoje 147 jovens, dos quais 88 são mulheres, correspondendo a 59,8%, a quem desafiamos a honrarem no seu cotidiano o conhecimento e o saber fazer adquiridos ao longo dos 6 meses da formação. As áreas nas quais se formaram representam prioridades para a FDC, o governo e o país. Para nós, FDC, esta cerimónia tem um simbolismo muito especial, na medida em que coloca mais técnicos à disposição da sociedade moçambicana e do mercado de trabalho, com particular incidência e com a missão de alavancar o desenvolvimento das nossas comunidades em todas as frentes onde estiverem integrados e também com a missão de honrarem o que aprenderam durante a formação nesta instituição. Já o administrador de Vilanculo, Francisco Pagula, diz que o conhecimento do saber fazer adquirido hoje pelos 147 jovens traduz aquilo que é o programa do governo na componente de formação profissional. Esta cerimónia é de extrema importância, uma vez que traduz aquilo que é o programa de governo na componente de formação profissional, dotando os jovens do nosso país de competências do saber fazer. Por isso, reconhecemos a entrega e colaboração de todos que tornaram possível o alcance deste sonho dos jovens aqui presentes, que hoje testemunhamos. A sua graduação como forma de demonstração de aquisição do conhecimento, sobretudo do saber fazer. E particularmente aos formadores que, através da sua sabedoria nas aulas práticas e teóricas, fizeram com que este fim tivesse um sucesso que todos aqui hoje presenciamos. Uma palavra de apreço e de admiração endereçamos aos pais e encarregados de educação que permitiram aos seus filhos se beneficiarem desta importante oportunidade que vai contribuir para o bem e melhoria da vida, bem como o desenvolvimento do nosso distrito, da nossa província e do nosso país no seu todo. A Esmeralda Mendes e o Elton Xavier, formados nos cursos de eletricidade e restaurante e bar, respectivamente, contam o que significa esta conquista. Durante o nosso percurso de 6 meses, foi uma experiência boa para mim, porque aprendi muitas coisas. Além daquilo que eu pensava, mas sim tive mais oportunidade de ter mais experiência aqui no Centro Profissional da FDC. É claro que a eletricidade, muito, muito antes, pensavam que era só para homens, mas até então, nós, as mulheres, também somos capazes de fazer os cursos que aparentemente era feito de homem, porque também as mulheres são capazes. Isso é a demonstração de que as mulheres também são capazes de fazer aquilo que teria que ser feito por homens. Então, nesse curso, pude aprender muita coisa, naquilo que vai com a área de turismo, nesse caso. Aprendi a noção de bar, aprendi a área de restaurante, também como ornamentar uma festa ou casamento, algo do estilo. Então, foram 6 meses de muita garra e dedicação. Aprendemos muita coisa. Caso contrário, não dar certo na área de emprego, eu prefiro fazer o quê? Empreender aquilo que eu sei. Eu penso que com aquilo que eu sei, que aprendi daqui, tivemos shakers e algo do estilo, eu posso fazer um bar, mandar um bar na zona, fazer uns coquetéis ali. Posso também fazer uma empresa de ornamentação de festas e tal, há muita coisa. Outra formanda no curso de canalização a merecer destaque é a Aida Xavier, que não viu a maternidade como limitação na luta pelos seus sonhos. Aprendi a fazer instalação dupla,
aprendi a montar lava-louça, aprendi a montar sanita, aprendi a... Aprendi a... muita coisa. Assim que terminei o curso, vou no mercado de emprego. Não vou parar até eu conseguir. Eu tenho fé que vou conseguir. Eu quero apoiar mulheres que têm bebês. Que ter bebê não impede nada. Vamos estudar e vamos conseguir no final para sermos independentes. O bebê não é barreira para nada. Até ele te dá força outros dias. Recepção e andares, restaurante e bar, eletricidade, canalização e carpintaria são o exemplo dos cursos lecionados no Centro de Formação Profissional FDC. Primeira secretária do Partido Frelimo em Inhamban, Adélia Makukul, diz estar ciente das dificuldades que a população do distrito de Inhassur enfrenta. Makukul falava na tarde desta terça-feira no distrito de Inhassur. Bom, primeiro saudar as reuniões que tivemos com vários grupos e de forma específica esta com os funcionários públicos, com o líder de terra, que também deixaram ficar as suas contribuições para o melhoramento do nosso desempenho, apresentaram preocupações legítimas inerentes ao melhoramento das vias de acesso, à questão do pagamento das horas extras, e nós tomamos nota, são preocupações legítimas e vamos interagir com o nosso governo para ver se num breve trecho sejam regularizadas essas situações que apoquentam os nossos funcionários, mas não só, também tivemos uma preocupação do lado de terra que fala sobre o assunto do subsídio social básico, o assunto do subsídio social dos idosos. Nós dizíamos a ele nessa altura que este pacote já está, o governo está a implementar este pacote de subsídio social de idosos. É verdade que não são todos que estão a oferir e isto vai acontecendo, mas de uma forma faseada, porque não é fácil abranger a todos os idosos de uma única só vez. Então, de forma paulatina, vai acontecendo o registro e também vão sendo pagos subsídios sociais do idoso. Na mesma ocasião, Makukul convida todos os estratos sociais a contribuir em ideias que visam trazer soluções para o desenvolvimento do país. Bom, este é o momento mesmo da recolha das contribuições, temos que ouvir. E como descer a base é a panagem da Frelimo mesmo para ver, ouvir e depois agir. Então, neste momento, estamos a recolher as contribuições que vão também fazer parte do manifesto eleitoral da Frelimo. Primeira secretária do Partido Frelimo em Inhamban, além de visitar o distrito de Inhassur, vai escalar sucessivamente os distritos de Kuvur e Vilanculo, por forma a se inteirar dos trabalhos do partido naqueles pontos. O primeiro secretário do Partido Frelimo, António Rosário Niquesse, que participou domingo último da celebração do Eid al-Mubarak no campo da Estrela Vermelha na cidade de Maputo, mostrou solidariedade para com os sequestros que, dentre as suas vítimas, fazem parte os muçulmanos. Queríamos também nos solidarizarmos com todos os muçulmanos. Como sabem, não é só a comunidade muçulmana que tem estado a ser afetada pelos raptos, mas sentimos que uma boa parte dos nossos irmãos muçulmanos que ainda continuam até no cativeiro e têm sido afetados por estes crimes que de alguma forma significativa têm estado a destruir o tecido social, a nossa economia. Então, queremos com esta nossa presença aqui também dizermos que deve ser tudo feito para que os raptos, entre outros males sociais que afetam a nossa sociedade, sejam severamente combatidos e que a paz regresse no seio das famílias muçulmanas que estão sendo vítimas deste mal, deste crime hediondo. E auguramos melhores dias, auguramos esperança. Já o secretário de Estado na cidade de Maputo, Vicente Joaquim, reconheceu o apoio dos muçulmanos na solução de vários problemas. Defende o princípio de
liberdade de culto, liberdade de religião. E nós reconhecemos o papel que a religião desempenha na nossa sociedade, e principalmente num momento em que o nosso país atravessa vários desafios, entre eles o terrorismo que nós testemunhamos na zona norte da província de Cabo Delgado, mas também outros males que enfermam a nossa sociedade, nomeadamente os raptos, que são uma grande preocupação no nosso país, na cidade de Maputo em particular. E estamos cá porque acreditamos que com os nossos irmãos muçulmanos, com as orações que eles no dia a dia têm estado a fazer, ajuda-nos também a ultrapassar esses males que a nossa sociedade vive. Refira-se que o primeiro secretário da Frelimo falava na qualidade de representante do candidato da sua formação política, que por questões de agenda não conseguiu se fazer presente no evento.